Globo Esporte de volta com o último episódio da série História do Futebol Carioca. Hoje para falar do Dida, grande atacante dos anos 50 e 60, que influenciou um menino a também se tornar um ídolo rubro-negro. Com a participação de atores, então, vamos mostrar como e quando as vidas desses dois craques se encontraram. Filho, o que que houve? O Dudu, pai. Ele tava me gozando, dizendo que o Flamengo vai perder pro Santos hoje. Ô, filho, não vai brigar por causa de futebol, hein? Mas ele fica falando que o Pelé é melhor que o Dida. Pai, o Pelé é melhor que o Dida? Não, o Pelé é muito bom, Mas você sabe qual foi o único jogador do mundo que botou o Pelé no banco? Dida, na Copa de 58. É, mas depois o Pelé entrou no lugar dele e arrebentou, hein? Vamos fazer justiça, hein? Mas quem começou aquela Copa do Mundo como titular foi o Dida. E se ele foi o titular da seleção brasileira numa Copa do Mundo, é porque ele é muito bom também, é? Ô, filho, você sabe qual é a grande vantagem do Dida? Qual? Ele é o camisa 10 do Flamengo. Tem coisa mais importante do que isso? E sabe o que ele disse? Ele disse que saiu de Alagoas só pra jogar no time dele. Senão ele nem saía. Ele é tão torcedor do Flamengo quanto eu e você. E aí, quanto é que você acha que vai ser o jogo hoje? Difícil, né, pai? Será que a gente ganha? Será? Vamos almoçar, que tá melhor? Vamos. Conduz a bola, vai penetrando, a jogada é perigosa. Embaraça-se agora em Hélio. Já tocou na esfera. Deixou para Duca, Duca para Dida, livre o gol! Gol! Agora domingo a gente pega o Corinthians. Se a gente ganhar, a gente é campeão. Jura? Campeão? Isso. Mengo! Lá vai Dida. Driblou um, driblou dois. Passou pelo terceiro. Preparou, chutou. Gol do Dida! Ele só pensa nisso, compadre. Em jogar futebol? Não, em ser o Dida. A minha mulher brinca que depois de falar papai e mamãe, a primeira palavra que ele falou foi Dida. Você não esconde o orgulho, hein? Imagine se um dia eu jogar no Flamengo. Ah, compadre, nem me fale. Meu coração não aguenta, hein? Meu coração não aguenta. Olha, o garoto é bom, hein? Acorda, filha. Acorda. Ô, pai, já tô na hora da aula. Ah, que aula o quê, filha? Hoje é domingo. Tô esquecido. É, mas você vai ter que levantar, hein? Por quê, pai? Você vai ter que se arrumar, tomar café. Porque hoje, você vai pela primeira vez ao Maracanã. Ao Maracanã, pai? Maracanã. A gente vai ver a final do Rio-São Paulo. Pra ver o Dida, pai? Pra ver o Dida. O Maracanã é muito grande, pai. Os jogadores ficam pequenininhos lá embaixo. Eu não imaginava que era assim, mas é muito legal. Me traz outro dia pra ver o Dida? Ele é demais, pai. Faz gol todo jogo. Mais um título que ele ganhou pra gente, hein, filho? Você sabia que teve uma final que o Dida fez os 4 gols do jogo? 4? É, foi na final do tricampeonato carioca de 55, contra o América. Um dia eu quero ser igual a ele, igual ao Dida, pai. Eu quero ser o camisa 10 do Flamengo e fazer um monte de gols no Maracanã. Dida ganhou 4 campeonatos cariocas e um Rio-São Paulo pelo Flamengo. Participou da conquista da primeira Copa do Mundo do Brasil em 1958. É o segundo maior artilheiro da história do Flamengo. 264 gols. Dida morreu em 2002, aos 68 anos. Vestindo a camisa 10, foi o grande ídolo de uma geração inteira de rubro-negros. O Dida era o grande ídolo do Flamengo, era o camisa 10 e tal. E eu lembro, minha memória é de 61, quando o Flamengo foi campeão do Rio-São Paulo e foi talvez o primeiro jogo que eu fui
ao Maracanã com meu pai e o Dida fez o segundo gol. Meu pai era apaixonado por ele, pelo Dida, os meus irmãos, o Antunes, o Edu, o Nando, o Tuninho, era tudo Dida. Lá em casa se falava só em Dida, né? Então o meu grande sonho era um dia poder vestir a camisa 10 do Dida. E uma coisa incrível que passou a acontecer, né? Eu já ídolo do Flamengo, o Dida trabalhava lá no Flamengo, nas categorias de base, e eu tinha muita vergonha, né, de conversar com ele, de falar com ele. Às vezes eu ficava lá no cantinho olhando para ele, vendo ele trabalhar. Sempre vi ele como, assim, um cara totalmente diferente na minha história, né? Meu nome é Arthur Antunes Coimbra, no futebol conhecido como Zico. Acabei me tornando o principal artilheiro da história do Flamengo e sempre tive como meu ídolo o grande camisa 10 do Flamengo, Dida. Zico acabou se tornando o ídolo do futebol mundial, né? Muito legal, mais uma história incrível. Você gostou da nossa série? Se quiser ver de novo com os bastidores das gravações, tá lá no globoesporte.com na internet, tá legal? Letrinhas subindo amanhã, Carlos Gil no comando aqui do Globo Esporte. Tchau, gente.